Lula assume como presidente apenas em 1 de janeiro de 2023, mas já tem desafios pela frente. O mais preocupante é o rombo de mais de 200 bilhões apontados por entidades independentes, e que pode chegar a até 400 bilhões, segundo a equipe de transição. Este rombo acontece por todos os gastos promovidos por Bolsonaro na véspera da eleição em uma tentativa de se reeleger, aumentando o Auxílio Brasil, liberando orçamento secreto para deputados e outros auxílios e bolsas. Que pagou faltando menos de três meses para a eleição. Uma situação complicada, pois Bolsonaro entregou um orçamento para 2023 sem deixar verbo para a farmácia popular, com cortes na educação básica, e reduzindo o auxílio Brasil de 600 reais para 405. Uma situação que Lula precisa resolver em menos de dois meses, pois não há condições da população ter esse corte em janeiro. Afinal, hoje o Brasil soma 33 milhões e 100 mil pessoas sem ter o que comer diariamente. Além de cuidar do auxílio, do cadastramento dessas famílias, Lula precisa atuar também pela geração de empregos. A queda recente da taxa de desemprego esconde que isso está ligado ao trabalho informal e com salários cada vez mais baixos. Prova é que a renda média do trabalhador brasileiro hoje é menor do que o de 2014, considerando a inflação. Falando em inflação, Lula terá que buscar meios de conceder o primeiro reajuste do salário mínimo acima da inflação depois de quatro anos de aumentos congelados. Para piorar, Lula assume um Brasil estagnado. Isso porque a arrecadação de 2023 é reflexo do que foi plantado em 2022, ou seja, nada. Desta forma, os economistas apontam que o crescimento esperado para 2023 é de apenas 0,5%, enquanto a previsão da América Latina é de 2%. Portanto, mais um ponto que o Lula vai ter que ser rápido para atrair investimentos e fazer a economia crescer um pouco mais. Outro grande desafio é na educação. As escolas ficaram fechadas em média 279 dias durante a pandemia. E o Ministério da Educação simplesmente ignorou isso e não criou nenhum grupo de discussão e nem elaborou um projeto para reparar este déficit de aprendizado, que ficou, afinal, muitos alunos não tinham condições de acesso remoto. Dados atuais indicam que 34% das crianças de 8 anos não sabem ler e escrever palavras simples, como vovó. É o dobro do que era registrado até 2019. Outro problema é a evasão escolar. 11% das crianças e adolescentes estão fora das escolas no Brasil. São cerca de 2 milhões de alunos longe das salas de aula. Situação que precisa mudar. Assim como Lula também precisará reajustar os valores do Programa Nacional de Alimentação Escolar, que hoje, por exemplo, destina apenas 53 centavos de alimentação para cada aluno. No orçamento de Bolsonaro, também, a educação básica terá o menor orçamento dos últimos 11 anos. São 11,3 bilhões, quase um terço do que era gasto em 2015, no último ano do PT no governo. Isso só para começar, fora valorizar as universidades públicas estão atacadas no governo Bolsonaro com sucessivos cortes, reajustar bolsas, estimular intercâmbio, valorizar professores e muito mais. Na saúde os desafios também são críticos. O orçamento para a saúde elaborado pelo governo Bolsonaro prevê 149,9 bilhões para 2023, É o menor valor desde 2014. Bolsonaro cortou 61% da rede Cegonha, 59% da farmácia popular. 59% da saúde indígena, 56% em formação de saúde, 46% em controle do câncer e 36% no Programa Nacional de Imunizações. Aliás, estimular novamente a vacinação em massa é também um desafio para Lula, após Bolsonaro propagar o negacionismo, tendo resultado inclusive na redução de vacinação de diversas doenças no país. No meio disso tudo, Lula tem o desafio de levar o Brasil também de volta à cena internacional. Hoje o país está isolado do mundo, com Bolsonaro sendo ignorado pelos principais líderes do planeta. Esta tarefa parecerá mais simples, pois bastou ser eleito e Lula já recebeu sinalizações de Noruega, Estados Unidos, Alemanha e China de que eles pretendem voltar a investir no Brasil. Um movimento importante para que isso aconteça está ligado ao meio ambiente e às questões climáticas, que eram ignoradas por Bolsonaro e que desagradava diversos países. Para isso... Lula terá que cuidar para conter as queimadas e os desmatamentos recordes, a devastação de terras ligadas à grilagem, o controle dos agrotóxicos que foram liberados aos milhares por Bolsonaro e também trabalhar pela demarcação das terras indígenas. Diversos pontos que Lula se comprometeu na eleição, mas que em muitos casos precisará costurar apoio no Congresso. Então é isso. Se vocês gostaram, curtam, se inscrevam. E assistam os próximos vídeos do Outro Lado da História. Valeu!